Hoje o tema do nosso Eu Amo Pet é sobre o cachorrinho fujão, né? O tal do cachorrinho que quer fugir de casa, você passa por isso? Então a gente vai ter dicas com a nossa veterinária Joelene Rosa, que já tá aqui comigo. Obrigada pela presença mais uma Obrigada a vez. você, Patrícia, pelo convite. Por que que os cachorrinhos fogem? Instintivamente já é, né, deles essa vontade de querer sair, explorar o ambiente, caçar. Então, existem vários motivos para isso acontecer. Um dos principais motivos é quando tem fêmea no cio. Então, tanto o macho quanto a fêmea, quando ela tá no cio, instintivamente ela quer sair, né, para fazer a cruza. E o macho, eles sentem a quilômetros de distância o cheiro. E aí tentam sair. Isso vale tanto para apartamento quanto para casa, porque eles sentem o cheiro, assim, até pelo corredor do apartamento ali, do prédio, tudo, né? Então, esse é um dos principais motivos, assim, biologicamente falando. Mas existem, infelizmente, muitos outros motivos, tipo maus tratos, animal que tem medo de ficar na casa. Então, tem tanto o emocional quanto a parte biológica. A gente falando de um animalzinho que é bem tratado, que tem tudo ali dentro da casa, o principal motivo é esse. Então, Ele daí querer a forma namorar, né? querer namorar. No dia dos namorados, a gente pode falar bastante disso. Mas você falou do apartamento, eu ia até te perguntar. Tipo, se eu moro lá no último andar, ele sente a quilômetros de distância? Sentem a quilômetros de distância. Quando a cadelinha tá no cio, eles sentem de longe. E quando ela tá no cio, ela também tem essa vontade de sair para poder fazer a cruza, né? Então, isso é o instinto dele. Eles sabem que nesse momento é a hora de fazer a cruza e eles tentam daí sair de todas as formas. Claro que existem, hoje em dia os cachorros são muito humanizados, né? Então, claro que existem muitas cachorrinhas, a gente tava até conversando a Cacau, né? Isso, a minha. Que entra no cio e fica mais tranquilinha. Então, como hoje em dia eles são tipo filho, bebezinho mesmo, tem cachorro que não tem esse instinto muito aguçado. Então, entra no cio, acaba ficando mais na dela, quer ficar mais deitadinha. Mas falando no geral, assim, na espécie canina e na felina também, né? Que os gatos também fogem Ah, bastante. é verdade. Quando tem essa questão do cio, é uma época decisiva, assim, para poder tomar mais cuidado, para eles não fugirem e tudo mais. Existe também a questão do filhote, né? Filhote é uma criancinha, né? Um neném. Então, é um animal explorador, ele vai querer sair, vai querer conhecer o ambiente. Se é em apartamento, principalmente, ele só conhece aquele local, ele vai sentir cheiros que estão vindo ali de fora. Se não tiver um passeio de forma contínua, sair, levar para passear, para ver grama, para ver rua, ele vai ter essa curiosidade e vai tentar fugir. Então, filhotes também tem uma predisposição muito grande de ter a fuga, né? Só de falar mais um pouquinho na causa, barulho, que nem antes, né, que a gente tinha fogos de artifício, que isso foi uma discussão longa aqui em Londrina, mas isso estimula também alguns sons, assim, ruidosos pra ele? Isso, hora que dia de jogo, né, época de Copa do Mundo também tem bastante, e no Réveillon, que são os principais, né, é o momento que mais tem fuga, e infelizmente quando mais tem acidente também, porque eles fogem com medo, daí acabam sendo atropelados, muita gente não consegue encontrar depois o cãozinho, às vezes vai parar em outra casa. Esse final de ano mesmo, a cachorrinha da minha irmã fugiu por conta do barulho. E eles passam assim, era telado, mas eles conseguiu rasgar a tela, eles conseguem qualquer coisa pelo medo, né? Então, foi mordendo ali, conseguiu rasgar a tela. Tem cachorro que consegue se enfiar em buraco pequeno, daí acaba já se machucando também. Então, quando a gente já até comentou desse assunto num outro momento, mas existem formas também de quando tá chegando próximo ao Réveillon, que mesmo tendo a lei, a gente sabe que acaba ocorrendo bastante Sim. barulho e tem os rojões e tudo, para tentar manter o ambiente ali todo fechado e com uma música ambiente ali, com um som um pouquinho até mais alto, para poder tentar abafar o som de fora. Que isso também é bem importante para eles não fugirem, se sentirem seguros ali quando tá com esse barulho externo. Só lembrando, né, gente, que soltar fogos de artifício com barulho é proibido aqui em Londrina, mas como a Joelene falou, infelizmente as pessoas às vezes infringem a legislação municipal. Mas agora falando das dicas, Jo, vamos voltar lá então nos cãezinhos no cio ou o macho, enfim. A dica principal é passear, é castrar? A dica principal é passear. Tem muita gente hoje em dia que não quer castrar o animal. A castração deixa o animal mais calmo e tudo, mas também não vai falar, o animal é castrado, ele não vai fugir. Não. Se ele tem animal que é castrado e tem também esse instinto de querer fugir, não,
tem coisa que não se anula, né? Então, o passeio é o principal. Assim, levando o cachorrinho para passear todos os dias e também tornando ali um ambiente agradável para ele, com entretenimento ambiental, brinquedinho. Hoje em dia tem muitas opções daqueles brinquedinhos que tem controle remoto, que eles conseguem gastar energia. Porque o excesso de energia, mesmo num animal idoso, animal adulto, ele tem esse excesso de energia ali, porque ele fica o dia todo ali deitado, verdade, né? Então não tem muito o que fazer. Uhum. E aí, a hora que ele tiver a primeira oportunidade, ele vai querer fugir para explorar. Uhum. Então, tanto o passeio diário, tem gente que consegue passear 2, 3 vezes por dia, mas se conseguir uma vez no dia já é muito bom. Uhum. Isso vale também para animal que mora em casa. Tem gente que fala, ah, mas fica no quintal, não precisa passear. Não, eles querem sentir o cheiro da rua, explorar. Uhum. Então tem que levar para passear. É um hábito saudável pro cão esse passeio. Com ou sem coleira? Com coleira. Com certeza. Inclusive, se o animal… isso também vale mais para animal agressivo, né? Para raças mais agressivas. Mas se for pego sem coleira, o tutor pode ser até preso. Uhum. Até 2 meses de prisão, se o animal tiver sem coleira e fugir ali do tutor. Isso também vale para animal pequeno. Se você estiver passeando com seu animal sem coleira e ele fugir, mas tiver ali uma identificação e você não conseguir resgatar, se alguém denunciar isso… Isso também, o tutor pode levar à prisão. Pode então, configurar maus-tratos, isso, no caso, isso, né? Configura maus-tratos e também ameaça pública, né? Dependendo da raça do cão. Então, é muito importante sempre levar de guia. Tem gente que, ai, mas ele sempre fica aqui comigo, ele sempre passeia, ele fica do meu lado. Mas é um animal, não uhum. é um ser humano. Até o ser humano, às vezes, criança, a gente não consegue, né, controlar, sim, solta da mão e sai correndo. Imagina o animal, que é um ser irracional. Então, ele vai sentir um cheiro de um cachorro do outro lado da rua, vai ver alguma coisa interessante, ele vai sair correndo e o dono não vai conseguir controlar. É uma questão então, de segurança. É uma questão de segurança. Joelene Rosa, muito obrigada pela sua participação. Obrigada a você, mais uma Patrícia. Vez, viu?